Sábado fin semana ne APNIC Fundation realiza seminário com membro APNIC Konaba Professional Development for Women and Gender Diverse People Working in the South Asia Internet Industry. Coordenador APNIC Foundation iha entrevista HTT li husi atividade ne atu empodera feto sira iha área teknologia nian no sai liderança iha instituição governo no fati público sira nebe ho qualidade no profissional utang. How ia esperança toma ko sira ninia sucesso ia ser ninia serviço tama sira loas aprende de ser ni área técnico engenheiro mas be aprende public speaking sira batuir cursos inglês nebe ma suporta ko si apni projeto ni rasa ka apni foundation sira etang apoio internet mesmo que seja em instituição for na condições basira antes o indireto tecatete catac se ela vele cobre toma coto mas be bele ser os programas suíte ser reta certificação ser a nebe mas que ia standard internacional antes a Cisco ser ne certificação ba audit nia ou encolam ba cyber security e da nia anessa completa anessa pilar suplementar ida nebe que bele ajuda mos ba e instituição estado ni isira lubu kira sucesso na sira balu feto balu começa ona tene mane maluk sira mane maluk sira promove ona sira saia nessa liderança e a instituição balu isira começa ona branyo ona kulih público hala apresentação hala discussão e a fati hanesan representante membro APNIC agradece ba APNIC tambali husi APNIC bele aumenta sira nia capacidade no habilidade área tecnologia no língua. Eu senti contente, te ves, e tinha ainda recém ona, eu senti contente tamba, bele hasali utang hau nia capacidade, lilo ia área IT, me bela os de tuia área IT, me be ia mos área general ia nesang língua, tamba sira suportamos ami, atua sai ami nia capacidade, ia parte língua nia, ia primeiro ia IT, segundo iha língua e terceiro maya aminya angrasik aturnya boleh sinti fiaran com wanhira iha public speaking yang kuliah oing nunemos representante tik timor ip htt lihusi atividade ne atu empodera feto sirania envolvimento ba iha desenvolvimento teknologia iha timor leste fazer ba workshop tema workshop irne uisa atu empodera feto sira ni envolvimento iha desenvolvimento ICT e a Timor-Leste ninian. Nebe hanoin e hane a serviço lubu kira nebe ke a governo halo através a agência de Timor. Hanoin lane ita envolvemos feto sira e a processo a nível técnica ninian. Nebe hanoin lane a ajuda teptebes a tamba a tu desenvolve ICT e a Timor-Leste. Irane laos a manedeit, mas be hanoin feto sira mus a ni importância é neba e Laos agência de Timor Leste mas be atu lori nação né ba oin liusia informação na tecnologia a no in parceiro sira li liuia companhia a telecomunicação no mos companhia tecnologia sira né importante tebes atu parceira ba ia desenvolvimento irané. Entretanto, APNIC Foundation estabelece a Tina Rion Rua, Rua Nulo Recen Rua, onde é membro a Mutu Kat Nulo Recen Lima, neve maioria feto. Enquanto fula novembro Tina Ne, APNIC se recruta tan membro fom ba feto Rua Nulo Recen Lima.